Cumprimento a todos com a graça e a paz de Jesus. Vamos dar mais uma salva de palmas para louvar o santo nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Igreja, hoje estamos na campanha de cura e milagre, dando pão da saúde e preparando para a Santa Ceia, que já vai ser domingo. Ontem vemos muitas pessoas iniciando mais uma fase, a Igreja Gloriosa. Ela tem aliança com a visão de Deus. Como foi pregado em Atos, a alma e o coração do povo eram um só. Então, quando há unidade na visão de Deus, há uma unção maior. Então, isso quer dizer aliançar-se com Deus. Então, vamos continuar a mensagem que é baseada na aliança de Davi com Jônatas, que aponta também para a Igreja Gloriosa. Então, vamos ler agora uma passagem que se encontra no segundo livro do profeta Samuel. Se você trouxe aí a palavra de Deus, onde vai ser feita a leitura. Então vamos ler esta passagem que está lá em 2 Samuel, no capítulo 9, onde vai ser feita então a leitura nessa noite. Como já tarde, muitos já vieram e preparando desde ontem para a Santa Ceia, que é domingo agora. Então vamos ler essa passagem. Quem já encontrou diz amém. Vamos então ler 2 Samuel, capítulo 9, a leitura vai começar no verso que vamos ler, a partir do verso 4. A bondade de Davi para com o filho de Jônatas. Vamos ler a partir do 4. E lhe disse-lhe o rei: onde está? E disse Ziba ao rei: eis que ele está em casa de Mequiel, filho de Amiel de Londobar. Então mandou o rei Davi e o tomou da casa de Maqui, filho de Amiel, de Londobar, e vindo Mefibosete, filho de Jônatas, o filho de Saul, a Davi, se prostou com o rosto em terra e se inclinou e disse Davi: Mefibosete. E ele disse: eis aqui teu servo. E disse-lhe Davi: não temas, porque de certo usarei contigo de beneficência por amor de Jônatas, teu pai, e te restituirei todas as terras de Saul, teu pai, e tu te contínuo comerás pão na minha mesa. Então se inclinou e disse: quem é teu servo que tu teres olhado para mim como um cão morto, tal como eu? Então chamou Davi a Ziba, moço de Saul, e disse-lhe: tudo o que pertencia a Saul e toda a sua casa tenho dado ao filho do teu senhor. Trabalheis, pois, a terra, tu e teus filhos e os teus servos, e recolherá os frutos para que o filho de teu senhor tenha pão que coma, e Mefibosete, filho de teu senhor, de contínuo comerá pão à minha mesa. E tinha Ziba 15 filhos e 20 servos. E disse Ziba ao rei: conforme a tudo quanto meu senhor, ó rei, manda o seu servo, assim fará teu servo. Porém Mefibosete comerá à minha mesa, como um dos filhos do rei. E tinha Mefibosete um filho pequeno, cujo nome era Mica. E todos quanto moravam em casa de Ziba eram servos de Mefibosete. Morava, pois, Mefibosete em Jerusalém, porquanto de contínuo comia à mesa do rei. Mas ele era coxo de ambos os pés. Então podeis assentar e as palmas para louvar o santo nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Graças a Deus. Igreja, então, ontem, e vai seguindo ao longo da semana com a Santa Ceia, está sendo ministrado que um dos níveis maiores de unção vem quando nos aliançamos na visão de Deus. Então nós já falamos que existem vários tipos de aliança: aliança com Davi, com Noé, aliança de Deus com Abraão, aliança que começou lá no Éden, mas todas as alianças humanas foram quebradas, mas a aliança perfeita se consumou em Cristo. Cristo com Deus aliançou-se para nos salvar. Mas aí então veio salvação em Cristo, e Jesus então quer aliançar-se com o seu povo. Então é uma aliança chamada aliança da visão de Cristo. É aquilo que Deus quer que façamos aqui na terra para o plano dele cumprir.
Então, não tem nada a ver com a salvação. A aliança em Cristo com Deus é a salvação. Mas a aliança da visão de Deus, da aliança da visão de Cristo, é a aliança dele com o seu povo. Foi até pregado. Pedro pregou para 3 mil almas naquele primeiro discurso. Então ele falou de Jesus, da salvação, de todos ser semelhança de Cristo, de todos fazer a obra que ele fez. Então a maioria creu e falou, queremos isso. Então veja lá em Atos 4, que o coração e a alma do povo eram só, porque eles aliançaram na visão. Falaram, queremos mesmo o evangelho de Cristo, fazer o que ele fez, pregar como ele pregou, viver como ele viveu, pelo seu espírito. Então eles se aliançaram, aquilo que eles tinham, eles nem pensavam mais neles, eles agiam em comunidade. Então aí houve um grande avivamento. Então por isso que a aliança de Davi com Jônatas, ela prefigura a aliança de Cristo com a sua igreja, ou a igreja tornar gloriosa. Por quê? Foi lido ontem que Davi tinha a visão de trazer a glória de Deus na terra, 24 horas de adoração e Deus ser louvado. Mas sozinho Davi não conseguiria. Então o rei Saul já estava destituído do reinado, porque ele havia pecado contra Deus e Deus não queria mais Saul como rei. O herdeiro natural seria Jônatas. Ele era o rei natural, porque ele, o primeiro rei foi Saul. Então automaticamente o filho mais velho teria a herança do reinado de Israel. Mas veja bem que Jônatas tem a visão que Davi tinha a visão de Deus. Então o que que Jônatas fez? Ele faz uma aliança com Davi, ele não quer mais ser rei no lugar de seu pai Saul. Então Jônatas dá a sua capa para Davi, faz uma aliança, dá a sua vestimenta, dá a sua espada, dá o seu arco e flecha e o seu cinturão. E por isso que houve uma aliança, que Israel viu que o filho do rei, que era Saul, fez até aliança com Davi, porque ele declarou que Davi tinha a visão vinda de Deus. Então aí foi se cumprindo, que o povo foi aceitando, se aliançando e se prontificaram em viver o que Deus falava com Davi. Aí então veio uma grande unção e Davi tornou rei. Então isso aponta para a igreja. Então Deus dá a visão para todos ser semelhante a Cristo. É a visão básica da igreja gloriosa. Então as pessoas têm que dar crédito, então eu vou aliançar, igual a igreja primitiva. A alma e o coração do povo eram só. Por isso que quando Jônatas dá a capa para Davi, a capa representa a qualificação da pessoa. Então ele tinha a capa real, e ele passa para Davi, que Davi era um mero soldado naquele momento. Mas Jônatas abdica do reinado. Então por isso nós temos que sempre abdicar de nós mesmos e falar, Senhor, importa é a visão de Deus, eu abdico dos meus projetos, dos meus planos, eu não aceito priorizar a mim mesmo, mas a visão de Deus. Por isso que as pessoas relutam, só quer que Deus opere, viver o seu eu, mas muitas vezes na hora de ter aliança com a visão de Deus, as pessoas não querem, e por isso que a bênção se limita e até os ministérios acabam, porque o plano de Deus é a visão dele primeiro. Mas veja bem que não haverá prejuízo. Mas veja que para Jônatas, ele teve que abdicar do reinado, doou até a roupa para Davi, quer dizer, confiabilidade em Davi, a espada, quer dizer, crer na palavra dele, na palavra profética, como os arco e flecha, como também o cinto, que aqui é a justiça, que Davi estava implantando a justiça de Deus. Então quando nós cremos na visão que Deus dá, estamos crendo, se eu creio que isto é a justiça de Deus, quero ser vaso para implantar a tua visão. Então a visão de Deus, ela vem, mas ela tem que ter aliança para cumprir. Então por isso que é necessário nos dispor para Deus operar. Mas o primeiro passo foi de Jônatas. Mas veja bem que Davi torna rei, vem louvor na terra, Deus é louvado. Mas ocorre que Saul perece, Jônatas, mas fica o herdeiro de Jônatas, chamado Mefibosete. Ele teve uma queda quando criança, os ossos colaram fora e os pés ficaram coxos. Então ele estava vivendo paupérrimo, na pobreza, na miséria. Mas Davi fala, tem algum herdeiro de Jônatas que eu aliancei com ele para usar de beneficência da aliança? Então Ziba, que era um servo, falou, eu sei onde está, que chama Mefibosete, então traga ela aqui. Então Davi o encontrou, e aquele jovem falou, quem sou eu?
para o rei vir até mim? E então Davi fala: devido à beneficência ao seu pai, será devolvida toda a sua terra, sua herança, que havia sido retirada de Saul, de Jonatas, e volta tu para ti, e tu vai ser chamado meu filho também, e vai comer pão na minha mesa. E assim ocorreu. Então veja a consequência da aliança. No começo, Jonatas deu tudo, abdicou, mas a aliança foi feita. E quando Davi vira rei, Deus é louvado, a aliança traz benefício para os herdeiros. É a mesma coisa hoje. A princípio você abre mão de muitas coisas. Senhor, eu quero é viver a visão de Deus, o que Jesus quer que se faça. Eu abdico de mim, eu creio na palavra, eu quero fazer de tudo. A alma e o coração do povo eram só, Atos capítulo 4. E aí Deus aprova, aí vai vindo as regalias. No caso de Jonatas, que ocorreria se ele mantivesse a posição dele? Não, eu vou ser rei, eu quero que Deus me abençoe, eu sou o herdeiro legal no lugar de Saul, eu quero a bênção. Ele poderia ter tornado rei, mas não teria aliança. Logo ele perderia, Davi seria rei. De outra maneira, Deus poria ele lá, porque era a visão de Deus. Aí a família de Jonatas não teria aliança nenhuma. Mefibosete morreria à míngua, mas por causa da aliança ele tornou rico, filho do rei, honrado em Israel. Então isso aponta para a igreja. Quando Deus vê que abdicamos de muitas coisas pela obra dele, pela visão de Deus, ele vai nos dar a qualificação de filhos do rei, de assentar na mesa do rei. Então é isso que está sendo pregado nessa etapa. O que é assentar na mesa do rei? O que é a regalia de estar na terra e na eternidade? Porque está vivendo a aliança de Cristo, ou vivendo o projeto dele. E aí então a palavra vai cumprir. Como até falamos ontem, há tempos atrás nós chamamos muitos para compartilhar conosco da visão, até um lugar à parte, e até falamos assim, que Deus já há muito tempo tinha falado, falamos ontem, que a visão ela se cumpre em aliança. Até falamos, ó, quando todos abraçar de coração a visão de Deus, Deus operará grandemente. Então eu olhei para a face de muitos, a maioria deu crédito, mas um ou outro não falou nada, não deu crédito, como entrou no ouvido só no outro, porque isso ocorre, que a pessoa não quer realmente aliançar, ele quer manter o reinado dele pessoal. Como o Mefibosete seria pobre o resto da vida se Jonatas não tivesse feito aliança na visão de Davi que Deus deu para ele. Então isso é um outro nível de unção. Chega em certo momento que você terá que tomar a posição. Senhor, já aceitei Jesus, já batizei, sou um salvo, eu tenho aliança de Cristo com Deus, que é a aliança de salvação que não quebra. Mas para ir adiante, para Deus fazer coisas maior, aí tem que ter aliança com a visão de Deus, com a visão celestial. E por isso que a igreja primitiva, todos tornaram-se semelhantes a Cristo, porque eles doavam, eles falavam, não, isso não é nem meu mais, eu priorizo é a visão de Deus agora. E logicamente foram honrados com bênçãos que nós nem sabemos, como Mefibosete, que era um pobre, que era um coxo e paupérrimo, derrotado, e no entanto Davi não nem se incomoda de colocar ele na mesa real, e ele era coxo, um jovem que nem andava, desprezado, e foi chamado filho do rei, e Deus o honrou. Então nós vamos falar o que, que representa Mefibosete coxo hoje, o que, que representa na mesa do rei, e a defesa que Davi deu a ele por causa da herança e aliança feita com Jonatas. Então isso é muito importante hoje para a igreja tornar gloriosa, ou Deus operar grandemente. Então existem muitas regalias quando a pessoa se dedica à visão de Deus, e já começa bem no começo, já Deus abençoar. Uma das coisas que vai ocorrer com a visão de Deus é Deus te honrar, Deus te proteger, Deus te defender, Deus abrir portas para onde você for pregar, falar, Deus mover as pessoas ao teu favor. Não é o que ocorreu na igreja primitiva? A igreja primitiva, ela transtornou o mundo. O que é transtornar o mundo? É um reboliço no mundo inteiro, que fez o mundo todo
se voltar para Cristo e caiu até o Império Romano. Por exemplo, muitas pessoas hoje ficam falando, não, o que vai unir o mundo, o que traz reboliço no mundo é Copa do Mundo, é Olimpíada, não é a música mundana, é o show de música, não é as Olimpíadas de inverno, não é, é algo que mexe com o mundo, é algo que vai fazer com que o povo fica admirado com um filme que vai espalhar para o mundo inteiro, que as pessoas vão chorar, uma novela, isso aí é tudo mundano. Isso que é transtornar o mundo, tem muitas coisas que transtornam o mundo, mas é efêmero, é só naquele momento, é só naquele instante. Mas veja bem que a igreja primitiva transtornou o mundo, transtornar quer dizer mudou a forma de pensar, caiu até reis, caiu nações, as pessoas se voltaram, quebraram culturas malignas para se voltar para Deus, pessoas que mexiam com magia e demônio, levantou uma montanha de livro, foi tudo queimado em destruição daquilo que cultuava demônios, transtornou o mundo, quebrou-se vínculos malignos. E por quê? Porque eles estavam aliançados na visão de Deus. Então é o que Deus tem falado: meu filho, o ministério transtornará o mundo quando chegar no nível que eu quero, e está caminhando para isso. Então é o tempo de aliançar na visão de Deus. Não é algo obrigatório, ah, o pastor quer me acorrentar, quer me obrigar, quer me mandar. Não, Pedro pregou e falou o amor de Cristo. O próprio povo que se dedicou à aliança, não foi assim com Jônatas? A alma de Jônatas se apegou a Davi, falou: Davi, toma minha capa, minha roupa, minha espada, meu arco e flecha, meu cinto. Davi não deu nada em troca no começo, ele deu a visão. Mas depois que o benefício veio para Mefibosete, filho de Jônatas, e assentou na mesa real. Então isto é até hoje. Na igreja primitiva foi a mesma coisa. Pedro prega, a multidão se converte. O povo faz doações de tudo. E fala, queremos realmente fazer como Cristo fez, agir no amor dele. O que, que ocorreu? Foram rasos eternamente. Todos se tornaram cristãos semelhantes de Cristo. Tanto na terra como na eternidade estão grandemente honrados. E transtornaram o mundo. Pequeno grupo de pessoas mudou a história inteira. O Império Romano venceu todas as nações, porque o Império Romano tinha exército, poder do aço, poder bélico e aparatos de armas e armamentos e roupagem de guerra, e era o maior império da terra, e caiu. E não foi nação que derrubou, foi a igreja que tornou gloriosa, que levou a conversão em massa. E enquanto durou o avivamento, colheu uma grande colheita de alma, mas depois corrompeu, e aí volta de novo o pecado. Então é dessa maneira. Mas enquanto manter o que Cristo quer, o avivamento se mantém. Então, um dos fundamentos é aliançar-se na visão de Deus, e um dos princípios iniciais é esse, de você falar: ó Deus, eu renuncio a qualquer coisa que eu fico querendo priorizar na minha vida, eu tiro a minha capa, e então Deus te honrará. Então, no Velho Testamento, as pessoas eram identificadas pela capa. A capa púrpura de reis, a capa cinza era soldados, a capa branca sacerdotal, e falamos até um pouco ontem, a capa escura era dos leprosos, dos cegos. Tanto é que Bartimeu, que estava lá em Jericó, Jesus entra naquela cidade e o cego fala: quem está entrando aí? Essa gritaria: Jesus, filho de Davi. Então ele começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E o povo falava: ele não vai te ouvir. O povo está lá apertando a ele. Então Jesus para e fala: manda ele vir aqui. Aí alguém fala: o mestre está te chamando lá. Então ele deixa aquela capa de cego para trás, joga ela para trás e vai embora. Ele não ficou segurando capa, quer dizer, ele não ficou segurando aquela situação dele. Ele vai ao encontro de Cristo e Jesus fala: o que queres que eu te faça? Jesus sabia que ele era cego. Que eu veja, mestre. Então, veja agora. E viu, o milagre aconteceu. Então aquele cego deixou a capa para trás, ou seja, a situação dele. Ele preferiu Cristo. Ele poderia falar: mas se eu deixar a capa para trás, depois vai ficar difícil achar ela de volta. Mas ele abriu mão. Então por isso temos que abrir mão das coisas para aliançar com Cristo. Mas depois vem a recompensa. Então é assim que Deus vai honrando para coisas maiores. Então nós vamos hoje falar com Deus, falar: meu Deus, tem alguma coisa que ainda me prende? Ainda estou com a capa nas costas, ainda a roupagem, ainda estou resguardado, desconfiado, ou estou aberto àquilo que Deus quer que eu faça?
Então, quando você fala, eis-me aqui, pode contar comigo, Senhor, Ele vai te sondar, porque uma aliança, ela é provada e comprovada, como foi pregado ontem. Quando Deus fez aliança com Abraão, Ele mandou rodear igual um oito ao redor daquele sacrifício. E depois veio um sono pesado em Abraão, e Deus fala com ele sobre a visão de muitas nações serem salvas. E ali fez uma aliança. Mas veja bem que teve que ser provado a aliança, como fidelidade, dedicação e o desejo mesmo de Abraão querer fazer a vontade do Pai. Aí foi confirmado. Então é a mesma coisa, você quer mesmo a visão de Deus ou você quer manter-se a sua posição? Saul tentou manter a posição dele, perdeu tudo. E Jônatas, que era o futuro rei, abdicou e preferiu até doar tudo para Davi. E no entanto ele teve vitória, pelo menos a herança passou para o filho dele e passou a viver na mesa real com Davi. E assim a igreja, na igreja primitiva, veja os apóstolos, os cooperadores, veja o exemplo de Barnabé, que vamos falar também alguns dias na semana. Ele era um homem riquíssimo, mas ele semeia tudo, põe ao pé dos apóstolos, e Barnabé torna um cooperador do apóstolo Paulo. E era um homem riquíssimo, mas ele ouve o evangelho, ele se alancia em aliança na visão de Cristo e torna honrado. Ele podia falar, não, eu abri mão disso de maneira alguma, mas ele ouviu o evangelho, a palavra, falou, eu quero é isso na minha vida, eu quero priorizar o Senhor. Podia falar, mas quem são esses homens? Quem é essas pessoas para me doar o que eu tenho? Quem é essas pessoas que estão falando de Deus? Mas o Espírito Santo os convenceu, e então prontamente eles entraram na visão gloriosa. Por isso que Jônatas facilmente entrou na visão dada a Davi. E como que isto ocorre hoje? Porque tem muitas resistências. Então muitas vezes ocorre o que Deus já tem falado, meu servo, continue orando, intercedendo, porque eu tenho o meu povo que vai aliançar comigo, eu conheço o meu remanescente. Por isso nós não preocupamos, se a pessoa vem, deixou de vir, não quer, ou xinga, ou blasfema a igreja, ou nos dá as costas, nos abandona, não dá nem satisfação, mas Deus tem o seu remanescente, e Deus conhece os seus fiéis. Mas se você está sendo tocado por Deus, é sinal que o Espírito de Deus está lhe falando. Faça aliança com a visão de Deus e certamente Deus te honrará com toda certeza. Então hoje é mais uma etapa, como que Deus vai te aprovar a sentar na mesa real e ser filho do rei, e Deus te honrar abundantemente. Então hoje vamos orar para que Deus te confirme mesmo se você está no coração de Deus para aliançar-se com o Senhor, que está com o coração disposto mesmo a abdicar, como Jônatas abdicou, como aqueles fiéis que ouviram a primeira pregação na igreja primitiva se abdicaram e todos se tornaram semelhantes de Cristo. Então Deus procura os fiéis. Você pode ler no Salmo 101, Deus procura os fiéis para que estejam comigo. O que usa de engano não estará firme, não estará firme na minha casa. Então Deus procura os fiéis, Ele que procura, não é nós que procuramos. Está Salmo 101, Deus procura os fiéis para que estejam comigo. Então o Espírito de Deus está procurando, na hora que ele encontra aquele ali, vou levar a minha casa para fazer aliança comigo. Então Deus procura para todo lado para fazer a obra dele. Então tenha o coração aberto, que você não vai perder, você vai assentar na mesa real com certeza. Então essa é mais uma etapa, e as palmas para louvar o santo nome do nosso Salvador Jesus Cristo. Graças a Deus.